Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa. What a quad. Kingston, let's go. Hey. That super thing, hotter than the sun in the south of Spain. Got me soon as I walk through the door. Oh, my pockets started tickling. The way she dropped it, load that thing. Got me wanna spend my money on her. She get it poppin' like it droppin'. Hoje a gente tá indo de ônibus. Certo? Olha, eu sei que vocês falam, mostra aquele ônibus. Nosso produtor, Daniel. Eu sei que tem muita gente olhando para esse vídeo agora e falando assim, o Robinho faliu. Andando de ônibus de novo. Em pé. Maneirinho, ó. Deu bom também fazer essa aventura. A gente tá indo para BH, a gente vai cobrir o ombrinho que tá com dor de barriga. É isso aí. E a gente volta, aí volta para Minas. A gente tá aqui no ônibus aqui. A gente poder pegar o nosso voo, que o tempo tá ruim e o avião ficou parado lá no meio da pista. Ficou perdido. Agora a gente tá preocupado. Por opinião. A gente tá meio preocupado, porque se ele conseguiu chegar até aqui, como é que ele vai levar a gente pra BH? Mas eu tenho certeza que vocês saberam como aí. Vocês vão lembrar a gente com o enorme carinho pra conversar com a gente. Se não acharem, é marca. Mas só isso, não pegar fogo. Daqui a pouco a gente volta. Bom, galera, chupando bala. Ai, fuma agora. Daqui fica melhor, né? Tô filmando já. Nosso produtor Daniel. Senhoras e senhores, solicitamos que a partir desse momento desliguem seu telefone celular, mantendo mesmo desligado durante todo o voo. Por sua atenção, obrigado. É, pessoal, a gente vai decolar. Vamos fazer um. Oi, devolução de tempo. Bom, galera, a gente está em Arraial do Cabo. São 10 para as 6 da manhã. Robinho, sem dormir. R. Júnior. Tô com roupa de dormir já. Tá igual um esquimó. A gente fez uma bagunça ali no. Como é que é o nome da casa? Alguma coisa 22? Tenda 22. Tomando energético até agora. Eu não. Dá uma sacada no visual. Filho, é só pular do deck ali que você tá no mar, velho. Só pular. É legal a gente falar sobre isso, né? A gente mostrar um pouco dessa beleza. Uma beleza natural, né? Porque a gente tá sempre falando dos momentos difíceis, das tristezas que a gente enfrenta pelas estradas aí, risco de acidente, assalto, enfim. Mas a gente tem que mostrar o lado bonito também desse trabalho, né? Ter a oportunidade de ver uma paisagem como essa, maravilhosa, né? Ter a chance de estar mostrando um pouco do que a gente vive, um pouco do nosso trabalho. Você vê o horário que é, são que horas tem mesmo? 8 para as 6 da manhã. 8 para as 6, a gente acabou de chegar. Né? Então isso é muito bacana. Só para aproveitar a oportunidade, aquele carro ali é meu. Aí, tipo, é porque esse é um lado positivo do nosso trabalho também. A gente rala para isso, a gente trabalha para isso, né, cara? Então a gente está aqui para poder mostrar para vocês hoje mais um pouco do nosso trabalho, né, no Funk na Estrada. Só para. Alguma palavra? R. Júnior tá voltando. Tô voltando. Música nova. E assim, sempre dizer que, só endossando as palavras que o Robinho falou, é isso daqui, cara, é maravilhoso quando a gente tem a oportunidade de estar desfrutando de uma beleza natural desse tamanho. Valeu, daqui a pouco tem mais. Nossa. Pelo menos por hoje. Aquela ali, ó,
Pelo menos por hoje. Foi o Soweto, carnaval passado, né? É, carnaval passado o Soweto tava ali, o pessoal esperado ali. Nossos vizinhos. Hoje é nós aqui, é nós. Nós, né? A gente, é nozes. Só não pode ser castanhas. Tô querendo. Olha o visual. E uma coisa muito importante. Lembrar pra vocês que se você quer contratar o Rabinho da Prata, liga pro 7846-6737, 7846-6737 ou 9695-5642, falar com o Daniel Chororô. Domingo campeão. Quer me jogar?